bendizemos o teu santo nome, Senhor. Nascida em lar evangélico, Daniele Cristina já gostava de cantar desde pequena. Mas foi aos 10 anos de idade, quando foi com a família morar nos Estados Unidos, que percebeu qual era o chamado de Deus para a sua vida. E eu ficava vendo aquilo tudo, aquele monte de gente falando inglês. Eu falei, por que que Deus me trouxe para cá, né? E de repente eu descobri que Deus tinha um chamado na minha vida, muito específico. Até porque eu sou uma pessoa extrovertida, mas ao mesmo tempo morro de vergonha. E eu falava, Senhor, eu vou cantar, eu vou tocar, eu vou pregar como meu pai. Quem sou eu? Eu sou só a filha do pastor Roberto, filha da irmã Norma? Ou o Senhor tem algo para fazer na minha vida? E foi quando eu descobri que através do cantar era onde Deus realmente iria usar a minha vida. Nessa área específica do louvor e adoração. Tudo que criaste aqui, quão maravilhoso, Senhor, o teu amor nunca falhou, não tenho. Mesmo com o dom de cantar e já se apresentando em igrejas, ela não sabia se um dia gravaria um CD. O chamado realmente para o primeiro CD foi algo muito, muito fora do normal. Eu sempre gostei muito de cantar, cantava em coral, coral na escola, coral na igreja, coral infantil, depois na adolescência. E quando eu tive a oportunidade de gravar, eu falei, ah, não, Senhor, fala sério, né? São tantas pessoas que têm gravado, tantas pessoas que estão aí despontadas, quem sou eu? Aí Deus disse assim para mim, eu não chamei você para ser fulano, para ser ciclano, eu chamei você para ser você, na essência que eu derramei na sua vida. Morando nos Estados Unidos, gravando um CD em português, para lançar numa nação onde nós temos tantos outros adoradores. Eu me senti muito privilegiada, muito honrada. E daí começou, do primeiro CD, hoje nós já estamos no sexto CD. O novo trabalho de Daniele, É Só Adorar, foi gravado no Brasil e tem como objetivo levar as pessoas a uma adoração verdadeira a Deus. E o CD É Só Adorar fala realmente da minha história. Tem uma canção, a canção da Estela, que fala, limpa o meu coração. Eu não vou ser vencida pelo rancor, eu exponho a ferida, mas declaro que essa dor não vai sufocar o meu louvor. E é essa mensagem que eu quero passar para a nossa geração. Que por mais lutas e adversidades, tempos ruins, né? Tempos de dificuldade como seres humanos, mas como servos do Senhor, nós estamos aqui para adorar ao Senhor em espírito e em verdade e adorar-o com excelência. Por isso que veio esse CD, É Só Adorar. Porque a minha vida em si não é só de vitória, mas é uma vida de busca, de intimidade e de muita adoração a um Deus que está acima de tudo e de todas as coisas também. E mesmo viajando o mundo todo para divulgar o trabalho, Daniele concilia a vida de esposa, mãe e pastora, sem deixar a peteca cair. Nós estamos pastoreando uma igreja no Rio de Janeiro hoje, pastoreávamos lá fora nos Estados Unidos, hoje pastoreamos aqui. E fora disso, né, a gente, dentro de casa, não tenho certeza absoluta que nós temos que ser ministros primeiro dentro da nossa casa. Porque como é que a gente vai espalhar o evangelho no mundo inteiro se a gente não consegue ganhar a nossa família? Então, para mim, a minha família é a base de tudo, de tudo. E eu peço a Deus para que Ele me ensine a ser realmente uma administradora. Eu me formei lá fora nos Estados Unidos, trabalhei sempre muito com administração e trouxe isso para dentro da minha casa, o ministério, a minha vida. Então, eu tenho que aprender a administrar o meu tempo como mãe, como esposa, como pastora, como adoradora e saber administrar os bastidores e também nesse tempo de excelência que é sair pelo mundo afora ministrando. Não é nada fácil, mas não é impossível, não. Fiel é Deus. Fiel é Deus, não tarda, não falha. Fiel é Deus, seu amor não tem fim, sempre cuida de mim. Fiel é Deus.